agora, Deus, para os irmãos e jovens e adolescentes que estão aqui, para vocês que me assistem por meio do YouTube ou DVD, para aqueles que me escutam por meio de qualquer formato de áudio ou vídeo, hoje vamos falar sobre o tema que diz jovens e adolescentes com valores do reino. Jovens e adolescentes com valores do reino. Por baixo escrevam: uma luz a brilhar num mundo em trevas. Uma luz a brilhar num mundo em trevas. Youth and teenagers with kingdom values. A shining light in a dark world. Então, leiam para mim qual é o tema. Jovens e adolescentes com valores do reino. Uma luz a brilhar no mundo em trevas. Aleluia. Agora, conseguem ver a segunda parte aí? Uma luz a brilhar no mundo em trevas. Quem deve ser essa luz? Aleluia. Agora, vocês vão compreender por que este mundo está em trevas. E por que nós somos chamados a brilhar no mundo em trevas? Aleluia. Então, jovens e adolescentes com valores do reino. Valores do reino. Nós, irmãos, temos que perceber que vocês não são pessoas comuns. Não são pessoas qualquer. Vocês pertencem ao reino. Vocês não são apenas membros da igreja ou apenas crentes da igreja. Vocês são mais que crentes, são mais que membros. Vocês são cidadãos do reino dos céus. Então, cidadão do reino dos céus, tem que perceber que vocês não são deste mundo, só que vocês estão neste mundo e não se devem deixar influenciar pela cultura desse mundo. Cada reino, o que é um reino? Um reino é um território. Um reino é um território dirigido e dominado por um rei. No reino não há democracia. Democracia só acontece em repúblicas. O que é uma democracia? Democracia é governo do povo. Temos aí demo, que é o povo, e cracia, que é governo. Então, democracia é governo do povo. É onde o povo tem opinião. É onde o povo escolhe o presidente que eles querem e mudam o que eles não querem. Agora, no reino, o sistema é outro. No reino, existe um rei. E existem cidadãos daquele reino. E aqueles cidadãos daquele reino, eles são moldados para viver e pensar de acordo com os padrões estabelecidos pelo rei. É por isso que no reino dificilmente há greves e manifestações, porque no reino vive-se com base nos princípios estabelecidos pelo rei. Então, no reino, o rei é o modelo e todo mundo procura ser como o rei. No reino, estão a perceber? Então, no reino, o governo está centrado no rei. E no reino, a palavra do rei é que é a constituição daquele reino. E nós pertencemos ao reino dos céus, encabeçado por Jesus Cristo, o nosso rei. Só que nesse reino, nós não somos escravos, nós somos cidadãos do reino.
E num reino existem soldados, existem também polícias. E os anjos de Deus são os soldados e polícias do reino. Para proteger a quem? Para proteger a nós, cidadãos do reino. Então, os anjos servem e ministram para nós. Nós que somos herdeiros da salvação. Então, entendendo que nós somos do reino dos céus, esse reino dos céus não é deste mundo. Por isso chama do reino dos céus, porque vem de cima. Jesus disse, o meu reino não é daqui. Eu queria dizer para eles, o meu reino não é daqui. Aleluia. O meu reino é daqui. O que ele disse? Diz que o meu reino não é daqui. Significa que ele trazia um reino. Esse reino vinha de cima. É o reino dos céus, que vem aqui na terra. E nós, quando aceitamos Jesus e cremos nele como o nosso Salvador, nós fomos tornados cidadãos daquele reino. Então, nós agora somos filhos do reino. Então, vocês são jovens e adolescentes do reino, não deste mundo corrompido. Este mundo está corrompido. Este mundo está corrompido. E vocês não podem viver com base nos princípios e nas leis deste mundo. Porque ele está corrompido. Não copie o que há na internet, o que há no Facebook, o que há no YouTube. Porque a forma como hoje se vive está corrompida, a forma de viver. Nós temos que resgatar a forma original, que é o reino. Porque nós somos cidadãos do reino. Não somos apenas membros da igreja, somos cidadãos do reino, onde o rei é Jesus. Estão a perceber? Então, por que nós vamos aprender hoje? Vamos aprender coisas concernentes ao reino dos céus. Qualquer coisa que nós tocarmos, quer seja casamento, quer seja educação, economia, qualquer área que nós tocarmos, estamos a tocar nessa área como pertencente ao reino de Deus, como cidadãos do reino dos céus. Então, percebam que nós fomos inseridos num mundo que está em trevas. No mundo, Deus diz que Satanás é chamado o Deus deste século, o Deus desta era. Satanás é o Deus que domina a mente de muita gente hoje. Então, nós estamos neste mundo, dominando pelas trevas, mas nós não pertencemos ao reino das trevas. Nós pertencemos ao reino dos céus. Então, nós somos, você é a luz que está a brilhar no mundo em trevas. Em outras palavras, tem que haver diferença entre você e os cidadãos deste mundo. Eles estão nas trevas. E nós somos filhos de Deus. E todo mundo está na mão do diabo. Significa que nós temos que marcar diferença. Não podemos pensar, não podemos viver, não podemos fazer as coisas de acordo com como o mundo faz. Porque o mundo todo é dominado pelo mal, pelo diabo. O mundo todo. Exceto aqueles cristãos que se entregaram a Jesus. Jesus afirmou uma coisa no livro de Mateus 5, versículo 13 e versículo 14. Ele disse, vós sois a luz do mundo. Não se pode esconder uma cidade de ficar sobre um monte. É porque ele disse, diz que vós sois a luz do mundo. Depois ele disse, vós sois o sal da terra. Estão a ver aqui? A luz é para mostrar o caminho, é para brilhar. O sal tem funções preservativas. O sal é para preservar os valores. Então nós preservamos os valores do reino, enquanto ao mesmo tempo estamos a brilhar para que os que estão nas trevas saiam das trevas para virem à luz. Hoje em dia, quando muitos querem casar, eles vão à internet, vão ao Google. Vai dar namoro ou vai dar divórcio? Vai dar no divórcio. Não podem basear a vossa vida no que vocês ouvem e veem na internet, nem na televisão, exceto são coisas do reino. As coisas do mundo podem parecer bonitas,
lindas, atraentes, mas se não são do reino, nós não podemos comprá-las. Estão a perceber? Estamos a falar de jovens e adolescentes com valores do reino. Estão a perceber isto? Não, mas a minha colega na escola, os meus colegas, eles, esqueça os colegas, são eles cidadãos do reino ou não? Se não são, não siga eles. Mas na minha zona, poxa, que zona? Você não é deste mundo, você veio do céu. Olha isso na sua mente. Diga, eu não sou deste mundo. Eu sou cidadão celestial. Eu sou uma luz a brilhar neste mundo em trevas, com um propósito de atrair. Virem a luz. Para virem à luz. Para que também se tornem cidadãos do reino dos céus a que eu pertenço. Aleluia. Então, quando falamos de jovens adolescentes com valores do reino, valores, o que significa valores? Valores tem a ver com princípios. Tem a ver com o quê? Com princípios. Tem a ver com normas. Tem a ver com cultura. E a nossa cultura não é aquela que nós herdamos dos nossos avós, bisavós. Não, a nossa cultura é a cultura do reino dos céus, que chama a Bíblia. Aleluia. Então, a palavra valores tem a ver com princípios, tem a ver com normas, tem a ver com cultura. O que é cultura? Cultura é tudo que nós recebemos, adquirimos, modificamos e passamos por outra geração. É cultura. Estão a perceber? Cultura é tudo aquilo que nós recebemos dos nossos pais, nós modificamos e nós também passamos para, outra, para a futura geração. Eles também recebem, eles modificam, também passam para outra geração. Chama-se cultura. É a forma de fazer as coisas, é a forma de viver que estamos a levar e passar para os outros. A questão é, qual é a cultura que você adquiriu quando você nasceu? Você vive com base em qual cultura? Em que cultura você vive? Qual é o sistema de vida que você tem? Nós temos que viver de acordo com a cultura dos céus. Por exemplo, vocês já ouviram falar hoje de casamento homossexual? Onde o homem pode casar com outro homem. Até o pastor abençoar na igreja. E disseram beijo, beijo. E eles se beijam. Um com barba, outro rapou barba. Quem rapou barba é a esposa. Quem tem barba é o marido. Quando forem à cama, o que vão fazer? E depois você encontra também casamento lésbico, onde uma mulher casa com outra mulher. E são abençoados. E aquela que é mais forte é o marido. E a outra que é a esposa. Haverá filhos aqui? Haverá procriação aqui? Haverá família aqui? Isto aqui não pertence ao reino dos céus. As pessoas que têm esse tipo de problema têm que ser libertas, precisam de oração, precisam de ser amadas, acarinhadas. Oramos para elas se tornarem diferentes. Não, há muita coisa neste mundo, amados, que não pertence ao reino dos céus. No princípio, Deus criou macho e fêmea. Hoje estamos a dizer que Deus criou, nós, Deus criou macho e fêmea. Nós hoje criamos fêmea e fêmea.
vão chocar. Não vai funcionar. A natureza condena isso. Aleluia. Hey, hoje vamos aprender muita coisa. Vocês vão sair daqui com o vosso futuro nas mãos, de se acarregar. Este é o propósito. Por isso que eu falei de escolhas. Lembra que eu falei de escolhas? Se você conhecer o futuro. Não, não importa o que aconteceu no passado. Se no passado você fez escolhas erradas, deram errado. Agora, ao sair daqui, vai ter que começar de novo. Cheque-lhe. É isso que você vai passar para os seus filhos, netos e bisnetos. Então, valores têm a ver com princípios. Agora, você também, como filho de Deus e como pessoa, você tem que ter princípios de vida. Não pode viver de qualquer maneira. Há muita gente que vive de qualquer maneira. Quando não há princípio, vivemos como os animais. Tá vendo? Os animais não têm princípio. O animal acorda, come o que come, apanha o que apanhou. É por isso que, por exemplo, em casa, você pode ter um pato e uma pata. E aquela pata, ela fica prenha. E depois põe ovos. Não é isso? E ela choca aqueles ovos. E nos ovos chocados, ou paridos, sai um pato macho. Aquele pato macho, quando cresce e se torna num pato grande, já é marido da mamã. Nunca viram isso acontecer? E é problema assim? Para os patos é problema? É normal para eles. É normal para os patos. É normal para as galinhas. É normal para os bois. Para os cabritos. Mas não é normal para o ser humano. Não é normal para nós. Sabem por que os patos fazem isso, as galinhas? Porque eles não são racionais. Eles não têm valores. Não têm princípios. Vivem de qualquer maneira. É por isso o pato, quando vê qualquer pata, não, mesmo é irmã, é mamã, é pata tia, é pata vovó, é a mesma coisa. Vai, tudo vai. Porque eles não têm regras, não têm princípios. Não deve ser assim com você. Agora, hoje em dia, há muita gente que vive como se fosse animal. Não tem regras, não tem princípios, não tem valores. Não há nada que eles estão a defender. Não há nada que eles protegem. Você tem que saber que saber um conjunto de valores do reino dos céus, que você pode ser capaz de proteger, defender, para norteir a sua vida. Uma pessoa que não tem valores é como um barco que não tem destino. O vento arrasta o barco para onde quiser. Semana antepassada, nós fomos fazer uma cruzada na ilha de Inhaca. Então, eu mandei alguns missionários para irem lá e irem lá preparar a cruzada. E quando eles saíram daqui para lá, não acharam o barco. Então eles tiveram que subir barco à vela. Dependia de quê? Do vento. E o barco demorava e ia aonde o vento quisesse. Acabaram 3 horas de tempo para chegar lá em Inhaca. Porque o barco não tinha uma direção certa, dependia do vento. Aonde o vento sopra é onde o vento é onde o barco vai. Mas quando nós fomos outra, já no meio da cruzada, subimos aqueles barcos a motor, onde tinha lá um piloto do barco, tinha lá gasolina, e ele corria, acelerava o barco e dirigia o barco aonde ele quisesse. Fomos para ele naquele dia, estava a chover, havia ondas. Mas o barco ia aonde nós queríamos. Nós é que controlávamos.
Aquele outro não era controlado, mas este aqui já é controlado. E é onde o piloto queria. E é a velocidade do piloto. Enquanto aquele outro, e é a velocidade do vento. Que tipo de barco você quer ser? O barco depende do vento, da velocidade do vento, ou o barco depende de você e de Deus, que você pode saber acelerar quando você quiser. Então, para ser um barco que tem direção, que você pode controlar, tem que ser um jovem e adolescente que tem valores, princípios, normas, visão. Isso é muito importante. Caso não, daqui a 20 anos, daqui a 50 anos, você será ver uma vida que você não queria, mas que os outros queriam. Não precisa dizer. Se não toma decisões certas hoje, você vai viver uma vida que não é sua. Outros criaram para você. E pode não gostar e não poder mudar. Quando agora você pode mudar. Então eu vim para pôr motor e volante no vosso barco e vos deixar dizer, irmãos, conduza sozinho. Vai. É, poxa, mas o vento também é bom, porque quando sopra, nós vamos unir. Ah. Aleluia. Estamos aqui? Vamos para Romanos 12. Romanos 12. Romanos 12. Você tem um futuro muito grande, sabia? Você tem um futuro muito brilhante, muito grande. É em Cristo Jesus. Romanos 12, versículo 1. Rogo-vos, pois, irmãos, pela compaixão de Deus, que apresenteis os vossos corpos em sacrifício vivo, santo e agradável a Deus, que é o vosso culto racional. Então, Paulo dizia, eu rogo-vos, irmãos, que apresenteis os vossos corpos em sacrifício vivo. Porque no Velho Testamento, eles tinham que matar ovelhas e matar cabritos. Agora ele diz que você não é para morrer, é para se apresentar a si mesmo em sacrifício vivo. Esse é o culto racional. É uma forma de adorar a Deus. Rendendo o seu corpo em instrumento para Deus, em sacrifício para Deus, mas sacrifício vivo. O seu corpo tem que ser apresentado a Deus. O seu corpo tem que ser apresentado em sacrifício vivo, santo e agradável, pertencente a Deus. O seu corpo pertencente a Deus. Paulo disse, não sabeis que o vosso corpo é templo do Espírito Santo e que vocês não pertencem a vocês mesmos, vocês pertencem a Ele. Apresentar o seu corpo a Deus em sacrifício vivo, santo e agradável a Ele. Ele quer o seu corpo. Ele quer viver em você. O Espírito Santo quer viver em você. Ele quer dar a você ideias, dar a você direção, dar a você sabedoria, dar a você conselhos. Mas como é que ele fará? Você tem que dar a ele o teu corpo. Ele quer o seu corpo. Não pode usar esse corpo para o diabo, não. Tem que usar esse corpo para glorificar a Deus. Porque ele vive nesse corpo. Porque ele anda nesse corpo. Porque ele se move nesse corpo. Porque ele quer usar a você. Ele quer habitar no seu corpo. O seu corpo já não é mais seu, sabe disso? Já que você está salvo, esse corpo pode pentear, maquiar, pôr... Mas já não é seu, pertence a Ele. Diga, o meu corpo é do Espírito Santo. Meu corpo é do Espírito Santo. Pertence a Ele. Pertence a Ele. Eu sou o cuido dele. Eu sou o cuido dele. Mas não é meu. Eu também não pertenço a mim mesmo. Eu também não pertenço a mim. É, mas apóstolo, então é meu, porque a mecha eu comprei. Sim, a mecha é sua, mas o corpo não é seu, é do Espírito Santo. Então, você não pode fazer qualquer coisa que você quer, quando quer, com esse corpo. O uso do seu corpo tem que ser regrado com base nos valores do reino. Por que hoje há muitas doenças que matam as pessoas? Porque eles não estão a usar bem o corpo deles.
Aleluia. Amém. Então, diga, esse corpo que eu tenho, esse corpo que eu tenho é uma casa onde eu e o Espírito Santo vivemos. Então, o uso desta casa tem que ser com base na vontade do Espírito Santo. Por meio da palavra de Deus. E eu vou tatuar, quero pôr dragão aqui no braço. Dragão no corpo de quê? Se você já pôs no passado, está cancelado, mas não põe mais. Não põe mais. Vocês copiam pessoas do mundo. Rihanna tem tatuagem aqui, Rihanna. E também quero pôr. Rihanna é do reino? Não. Você é do reino? Sim. Então não copia Rihanna. Amém. My man, 50 cent, my man, 50 cent. Man, wish death upon me. Nigga, na. I'm in the hood, man. I'm in the hood, man. My man, nigga. Underground. underground significa subterrâneo. Debaixo da terra significa cemitério morto. É, vocês estão aí. Lose yourself in the moment. You better never go. Watch out. I'm in the hood, man. Tu canete. A ver. I'm in the hood, man. Man. Wish death upon me, nigga. I don't cry, cause nigga now underground. I love Zapani. All the single ladies. All the single ladies, por isso que nunca chegam a casar, porque são solteiras. No broken hearted girl. No. Man. Na escola nem estuda, nem lê. Man, as damas são muitas, man. Em cada turma, man, tem uma na A1, outra na A2, outra na A3, man. São minhas damas. Você tem uma dama, man? Não, por quê? Sou cristão, sou do, jovem do reino. Ultrapassado, man. Você não pode checar, você não checa, man. Curta a life, man, enquanto está vivo. Curta a life, man. Hoje estou a sair às 22 com a minha baby, man. E a irmã, você namora? Não, porque cidadão do reino. Até usa a capulana. Está ultrapassada. Essas damas estão ultrapassadas. Você está vendo como uma velha, man. Tira essa coisa, capulana. Curta a life, man. Life.
Oh, vai envelhecer, que a pessoa pode rezar. Life, amém. E aí quando você apanha a gravidez, o tipo, que está na live, curta a live. Tchau. Aleluia. Tem que saber que eu não sou deste mundo, sou do reino. Não, aqui diz, versículo 2, e não vos conformeis com este mundo. Sabe, olha para mim. Tudo que Deus nos proíbe é para o nosso bem. Quando eu crescia, a minha mãe me proibia de ir ao rio Umbeluze. E havia lá muitos jovens da minha idade, pequeninos, que iam ao rio nadar. As mães deles não os proibiam. Mas a minha me proibia. O Honório não pôde ir ao rio. Eu dizia, essa cota é chata, man. Essa velha chata. Como é que me proíbe? Então, eu tinha um sistema. Sabe o que eu fazia? Eu queria enganar a ela. Então eu levava vaselina em casa, vaselina, punha na pasta, ia à escola, da escola para o rio, nadava. Ao sair do rio, aplicava vaselina na cara para ver que eu estou ali. Só que ela descobriu por causa dos olhos. Estão vermelhos, vocês estavam no rio. Eu não. Eu achava ela chata. Minha mamãe, por que me proíbe? Eu não sabia que era o amor que ela tinha por mim. Porque naquela altura, muitos jovens, muitas crianças, morriam no rio comidos por crocodilos, porque havia crocodilos que comiam pessoas. E muitos morreram, perderam braços, outros pernas, outros foram comidos por crocodilos. E eu escapei. Só agora que eu cresci, é que descobri que o amor da minha mãe, graças a ela que me proibia de ir ao rio, estou salvo. É. Então, quando Deus diz que não faça isso, é que Ele sabe do perigo que está lá à frente. É como uma mãe que ama os seus filhos. Aleluia. Então, aqui diz, e não vos conformeis com este mundo, mas transformai-vos na renovação do vosso entendimento, para que experimenteis qual seja a boa, agradável e perfeita vontade de Deus. Aleluia. Então aqui a Bíblia diz, e não vos conformeis com este mundo. E não vos conformeis com este mundo. A palavra conformar aí significa, é a palavra, velha palavra grega, esquematizo, conformar, esquematizo, que significa tomar a forma de, ou assumir a forma de, ou tomar a semelhança, a cor de, assimilar alguma coisa. É a palavra esquematizo. Não vos conformeis, significa não tome a forma deste mundo. Não pense como este mundo. Não vivam como este mundo. A palavra mundo aí vem da palavra grega aion, que significa tempo, espaço, que significa também geração. Em outras palavras, não tome a forma como vive a presente geração. Porque ela é dominada pelo diabo e pelos seus sistemas. Diz que não assuma a forma do mundo. Não se conforma ao mundo. Não seja como o mundo. Não se assemelha ao mundo. Não se esquematiza com o mundo. Significa, se o mundo vive de um certo modo, você como do reino não pode viver daquele modo. Se o mundo tem um tipo de discurso, você não pode seguir o mesmo discurso. Tem que haver diferença do estilo de vida entre nós e o mundo. Por quê? Porque não somos deste mundo. Diz que não vos conformeis, não tome a forma, a semelhança deste mundo, deste século, desta geração. Estão a ver aí?
E não vos conformeis com este mundo, mas transformai-vos pela renovação do vosso entendimento. Se esse mundo pensa que beber é boa coisa, você não pode se conformar com este mundo. Se esse mundo pensa que namorar é boa coisa, não se conforme a este mundo. Se esse mundo diz que roubar é boa coisa, não se conforme a este mundo. Se esse mundo diz que abortar é normal, porque não gosta de beber, não se conforme a este mundo. Se esse mundo diz que trocar mulheres é normal, ter muitas damas é normal, não se conforme a isto. Esse mundo diz que trocar damas, homens, é normal. Não se conforme a isto. Não se conforme a este mundo. Esse mundo diz que ir à escola é levar livros e pôr na pasta, ficar a passear, namorar, depois voltar para casa, não tem estudar. Não. Tem que estudar. Não se conforme a este mundo. Então o que fazer então? Antes transformai-vos. Transformai-vos. Está vendo aqui? Transformai-vos pela renovação da vossa mente, do vosso entendimento. Para quê? Para que experimenteis qual seja a boa, agradável e perfeita de Deus. Significa que para conhecer a vontade de Deus, para com a sua vida, para conhecer a vontade dele, para conhecer os planos que ele tem para você, para conhecer o futuro que ele deu a você, é preciso renovar a sua mente primeiro. Aí diz que transformai-vos. A palavra transformai-vos aí vem da palavra grega metamorfó. De onde vem a palavra metamorfose? Muitos de vocês já ouviram falar na biologia o que é metamorfose. Por exemplo, é um processo de transformação em que uma lagarta transforma-se até ser o quê? Uma borboleta. Não é isso? Em princípio, a borboleta não é bonita. Quando a borboleta nasce, ela não é bonita. Borboleta é uma coisa muito feia. Borboleta é uma coisa, no princípio, é muito feia. Ela não é bonita. Esfufununo, está vendo, né? É isso aí mesmo. Ele é um bichinho qualquer. É verdade. Mas, por meio de metamorfose, aquela parte começa a ganhar asas. Borboleta, até ficar bonita, até brilhar. Aleluia. De repente estou a ficar bonito. No início, eles se riem de você, eles apocam você. Você reza muito. Metamorfose. Aí depois dizer a você. Você já está a envelhecer, nem tem namorado, o que se passa? Diga, espera, metamorfose, aleluia, glória, aleluia, não se conforme a este mundo, não fica no esquematizo, passa no esquematizo para metamorfose. Porque na metamorfose é onde há beleza. Metamorfose significa mudança em caráter. Mudança em caráter. Essa mudança só pode ser operada pelo Espírito Santo, por meio da palavra de Deus. Quando nós meditamos na palavra, pensamos na palavra, ela nos transforma à imagem de Jesus Cristo. Aí começa a ver a beleza de Deus em nós. Tudo que você toca prospera. Você pega nisto, dá certo. Pega naquilo, dá certo. Era nessa turma, tudo está bonito. Favor com professores, favor com colegas, favor com marido, favor com patrão, favor com... recla abraçada. As coisas começam a mudar. Não vos conformeis a este mundo. Aleluia. Amém. Aleluia. Como se chama o teu pito? Então, o acompanhado do pito, como se chama? Como? E acompanhado do puto? Se você se tornar um pito hoje, amanhã vai ser um apito. Há
olhamos, era fazendo. Eu não sou apito, eu não sou pita, eu não sou pito, eu sou cidadão do reino. Aleluia. Apóstolo, ele tem carro, Mercedes. O pai dele é muito rico. O pai dele é rico. Não ele, é o pai dele, não ele. A casa do pai é um palácio. Casa do pai, não dele. Ele tem que ter dele. Deixa entrar. Amém. E não vos conformeis com este mundo. Transformai-vos pela renovação do vosso entendimento. Aleluia. Para poderem conhecer, experimentar a vontade de Deus. Qual é a vontade de Deus? É a vontade de Deus abençoar a você. É a vontade de Deus prosperar a você. É a vontade de Deus que você se case. Seja feliz. É a vontade de Deus que você vença em tudo. É a vontade dele. É o plano dele. Ele disse, porque eu bem conheço os planos que tenho de você. Bons planos. Não de mal, mas planos de bem. Para dar a você o fim que você espera. Deus tem bons planos para nós. Ele é um super pai. Mas para conhecer a vontade dele para com a sua vida, você tem que descobrir o seu propósito. Estão percebendo aqui? Descubra hoje o teu propósito. Isso é possível, isto é Jesus. Por que é que eu nasci? Sabiam que cada um de vocês nasceu neste mundo para resolver um problema. Um problema que não há ninguém mais que pode resolver, só você. Daí que Deus trouxe a você para este mundo. Você não está aqui por acaso. Por isso eu falo de jovens e adolescentes com valores. Porque só com valores e com princípios que você conseguirá ir à frente. A questão é, qual é o propósito da tua existência? Porque você existe. Você vive para comer ou como para viver? Eu ouvi alguém dizer, eu como para viver. Ou dizer, eu só vivo para comer. Existem dois dias importantes na vida de um homem. O dia em que você nasceu e o dia em que você descobre por que é que eu nasci. Então, antes de viver muitos anos seguindo coisas que não são importantes, descubra hoje o seu propósito. Por que é que eu nasci? Por que é que Deus me trouxe a este mundo? Qual é o meu propósito? Por que é que estou aqui? Por que é que eu nasci? É para fazer o quê? Descubra o seu propósito. Descubra o seu propósito. Por isso aqui diz que para que experimenteis qual seja a boa, perfeita e agradável vontade de Deus. Para conhecer essa vontade de Deus, perfeita e agradável, é preciso você saber o que é, fazer o que é, transformar-se pela palavra de Deus. Para conhecer o propósito de Deus para a sua vida. Você não está aqui para ser mais uma boca na família, para comer. Não está aqui para ser mais um dos seres humanos na terra. Você vem aqui nessa terra com um propósito, com um plano. Deus trouxe a você da eternidade para este mundo, porque ele tem um plano para com a sua vida. Um plano bem detalhado por Deus. Você não está aqui a deambular, ou a perambular, ou a vaguear, não. Você está neste mundo com um propósito. Você só será feliz quando descobrir o seu propósito e seguir esse propósito. Será feliz. Descubra o seu propósito. Por que você nasceu? Isso vai motivar a você a viver. Porque sabe por que estou a viver? Até o fim deste seminário, o Espírito Santo vai ajudar a vocês a ter o véu da vossa cara e do vosso coração. Aleluia. Então, eu quero ensinar aos irmãos alguns princípios. Alguns valores nossos como cidadãos do reino. Se seguir esses valores, o vosso futuro está garantido. Aleluia. Então nós já vimos que
não somos deste mundo, pertencemos a um reino. Também já vimos que não podemos nos conformar a este mundo, porque já está corrompido pelo diabo. Aleluia. Agora vamos ver alguns valores. Princípios. Valor número 1. Escreva isso. Princípio número 1. É o temor do Senhor. Aleluia. Eu li este versículo na conferência passada e quero voltar a ler para os irmãos mais uma vez agora. Aleluia. Vão comigo no livro de Provérbios 1, versículo 7. Provérbios 1, versículo 7. O temor do Senhor é o princípio da ciência. Os loucos desprezam a sabedoria e a instrução. Aleluia. Aqui diz que o temor do Senhor é o princípio da ciência. É o princípio da sabedoria. O temor do Senhor é o princípio da ciência. Diga-se comigo, o temor do Senhor. É o princípio da ciência. É o princípio da sabedoria. Aleluia. Amém. Está dizendo aqui que o temor de Deus é a base para você ser sábio na vida. Quando você quer ser sábio na vida, ser inteligente, andar em favor, tem que ter o temor de Deus. O temor do Senhor é o princípio. É o princípio da sabedoria. Aleluia. Significa que nós temos que viver uma vida em temor a Deus. Aqui temor não quer dizer tremer por ter medo de Deus e fugir dele. Não. Significa reverência pela palavra dele. Reverência, respeito profundo por Deus e pela sua palavra. Isso aqui é temor de Deus. Respeito profundo por Deus, o futuro preservado, o futuro protegido, abençoado pela palavra dele. Pela palavra dele. Pela palavra dele. A palavra de Deus tem que ser a autoridade final na sua vida. Depois das opiniões todas, ao fim do dia, o que você vai decidir tem que ser com base na palavra de Deus. O que Deus disse na palavra dele. Não como eu me sinto, mas como Deus fala na palavra dele. Isso é muito essencial. O temor do Senhor. O temor dele. O temor dele. O temor dele. Aumenta os dias. Bem escrito. O temor do Senhor aumenta os dias. Mas os anos dos ímpios serão encurtados. Está vendo aqui? O temor de Deus aumenta os dias. Quando você teme a Deus, os teus dias vão se aumentar de vida. Mas os anos dos ímpios são encurtados. Significa, para viver muitos anos, o segredo é temer a Deus. Quem quer viver muitos anos? Levanta a mão. Oh, aleluia. Hoje em dia, quando sabe televisão ou rádio, ouve que morreram pessoas. E quando morrem sempre, a maior parte dos que morrem são jovens. São jovens. Por doença, por acidentes, por isto e aquilo. Aqui diz que o temor do Senhor aumenta os dias. Mas os anos dos ímpios serão encurtados. Significa, se quer viver muitos anos, teme a Deus. Teme a Deus. Aparece do mal, teme a Deus. Este é o segredo, temer a Deus. Quando você teme a Deus, você atrai o favor de Deus. Atrai o Espírito Santo. Atrai a graça dele. Atrai a mão dele sobre a sua vida. O temor de Deus tem que ser a chave número 1. O respeito e reverência por Deus e pela palavra dele. Aonde você vai saber que o que Deus não gosta, eu não posso fazer. Isso Deus não quer. Aquilo ele não quer, eu não posso fazer. Por quê? Porque quero viver uma vida que agrade a Deus. Que agrade a Deus. O fim de todos os mandamentos é temer a Deus. Aleluia. Vou dar-vos um exemplo de alguém na Bíblia que temeu a Deus e foi abençoado. Aleluia. Vamos ver Gênesis. Gênesis 39, versículo 17. É de ler.
39:17. Aleluia. Gênesis 39:17. Temor, isso é essencial. Você já viu na igreja a pessoa tem que fazer piadas? Piadas. Poucos. Você não pode fazer poucos. Nem piadas. Não pode. Deus não gosta dessas coisas. Trazem maldições. Temor de Deus. Aleluia. Então falou-lhe. Versículo 7. E aconteceu depois dessas coisas que a mulher de seu senhor pôs os olhos em José e disse: deita-te comigo. Porém, ele recusou e disse à mulher do seu senhor: eis que o meu senhor não sabe do que há em casa comigo, e entregou na minha mão tudo o que tem. Ninguém há maior do que eu nesta casa, e nenhuma coisa me vedou, senão a ti, porquanto tu és a sua mulher. Como, pois, faria eu este tamanho mal e pecaria contra Deus? Aconteceu que, falando ela cada dia a José, não lhe dando ele ouvidos para lidar-se com ela, estar com ela, sucedeu num certo dia que veio à casa para fazer o seu serviço e nenhum dos da casa estava ali. E ela lhe pegou pela sua veste, dizendo: deita-te comigo. E ele deixou a sua veste na mão dela e fugiu e saiu para fora. E aconteceu que, vendo ela que deixara a sua veste em sua mão e fugira, para fora, chamou os homens da sua casa e falou, dizendo: vede, trouxe-nos um varão hebreu para escarnecer de nós. Entrou até a mim para deitar-se comigo, e eu gritei com grande voz. E aconteceu que, ouvindo ele que eu levantava a minha voz e gritava, deixou a sua veste comigo e fugiu e saiu para fora. E ela pôs a sua veste perto de si, até que o seu senhor veio à sua casa, seu marido. Então falou-lhe conforme as minhas palavras, dizendo: veio a mim o servo hebreu que nos trouxeste para escarnecer de mim. E aconteceu que, levantando eu a voz e gritando, ele deixou a sua veste comigo e fugiu para fora. E aconteceu que, ouvindo o seu senhor as palavras da sua mulher, que lhe falava, dizendo conforme as mesmas palavras, me fez teu servo, a sua ira se acendeu. E o senhor de José o tomou e o entregou na casa do cárcere, no lugar onde os presos do rei estavam presos. Assim esteve ali na casa do cárcere. Nós estamos a ver um exemplo de um homem, um jovem, que temeu a Deus e foi abençoado, José. José e os irmãos dele odiavam ele porque ele era um sonhador. Você também tem que sonhar. Sonhar grandes coisas na vida. Não limite os seus sonhos. Você tem que ir além de onde os seus pais foram. Tem que ir além do que papai alcançou, o que mamãe alcançou. Vai além! Se na família nunca houve ninguém que conduziu um carro, você tem que ser o primeiro a conduzir na família. O primeiro a conduzir. Você tem que ir além, fazer o que ninguém já fez na família, para trazer glória para a família e para Deus. Tem que ir além. Tem que sonhar grande. Não se limite, não. O mundo é grande. O mundo é nós. Tem que sonhar grande. Mas para os sonhos se cumprirem, tem que ter valores e princípios. E um deles eu ensinei agora é o que? É o temor do Senhor. E José estava, os irmãos dele deram a ele e venderam a ele para os ismaelitas. E levaram a ele e puseram a ele na cadeia. Aliás, entregaram a ele, venderam a ele a Potifar, os ismaelitas. E Potifar era um comandante da guarda, era um capitão da guarda da cadeia, onde o rei punha os seus prisioneiros. Significa, havia muitas cadeias no Egito, mas havia uma cadeia onde as pessoas que trabalhavam no palácio do rei, eles eram encarcerados. Então Potifar era capitão daquela cadeia onde ficavam os presos do rei. E normalmente o rei cortava a cabeça aos presos que cometessem graves crimes. Aleluia. E José foi vindo para casa de Potifar. A Bíblia diz que, por ele temer a Deus, Deus deu-lhe favor e graça. E Deus abençoa Potifar e abençoa a casa de Potifar por causa de José. Quando você teme a Deus, Deus vai abençoar a empresa onde você trabalha, vai abençoar a sua família, só por sua causa, por causa de você.
Só por sua causa, ele pode salvar um país, pode salvar uma nação, pode salvar uma família, pode salvar uma turma, pode salvar uma empresa. Só porque você está lá, ele pode salvar a ele por sua causa. Porque você é o sal, é a luz do mundo. E Potifar disse, está a ver, de repente José ficou governador em casa de Potifar, ficou chefe mordomo, chefe dos trabalhadores da casa. Ele já era chefe em casa. Só por temer a Deus, ele subiu um pouco de tempo. Potifar disse, José, aqui na minha casa, tudo, os servos, tudo que há, eu não toco nas tuas mãos. Se eu te vejo a minha esposa, não toque nele. Ele já era um preso, mas chefe, livre. E aconteceu uma coisa. A esposa de Potifar gostou de José. Disse, José, venha, dá-me uma beijoca. Uma beijoca, José. Aqui, José. Já imagina? Esposa de Potifar era uma mulher muito bonita, muito formosa. E uma mulher com poderes. O que você ia fazer? Ninguém está. Oh. José negou. Não. Eu não posso fazer. Veja o versículo 10. Veja o versículo 10. O que ele diz no versículo 10? Lá no fim, diz assim, como pois faria eu este tamanho mal e pecaria contra Deus? Versículo 10, lá no fim. O que diz lá no fim? Lá no fim. Aleluia. Estão aí? Onde que vocês estão? Em que versículo estão? E onde que eu li a bocado? Versículo 9. É 9. Leiam a parte final do versículo 9. Como? Este tamanho mal e pecaria contra Deus. Está a ver? José sabia que ele temia Deus. Ele sabia que se eu fizer isto, é bom para mim, mas não agrada a Deus. Não é bom para Deus. Ele diz, a razão por que eu não vou me deitar consigo é por causa de Deus. Não porque eu não sinto, eu sinto. Oh. Eu sinto, mas não posso. Por quê? Deus. O temor de Deus coloca Deus em primeiro lugar, acima de tudo. Como que eu farei este tamanho mal? Eu pecaria contra Deus, não posso. Ela insistiu, José negou. Um dia disse, vou te apanhar. Ela fechou a porta da casa. José veio até aqui. José veio. Disse, agora você vai se deitar comigo hoje. E ela pegou nas roupas de José. Agora você vai. José disse, aqui? Ele começou a fazer assim. E ela fugiu. E ela ficou com as roupas nas mãos. Ele fugiu nu, só com biquíni, fugir. Estou a ver alguns jovens já dizer, aposto, se fosse eu, ai. Eu fugir, carne na bandeja, meu Deus, José não estava bem de cabeça, meu. Não, ele tinha um princípio, tinha um valor, qual é o princípio? Temer a Deus. E quando ele fugiu, ela ficou vestida com as roupas de José. E ela depois gritou. Disse, esse hebreu, José. Ela me disse agora. Disse que José queria me agredir. E eu gritei. E ele fugiu, deixou a roupa aqui. Então, ele foi acusado no sentimento. E ela guardou as roupas de José. Quando veio o patrão de José, que é Potifar. Ele disse, meu marido Potifar, está a ver, senhor, este hebreu que você me trouxe aqui para me envergonhar. Ela veio no meu quarto, queria dormir comigo, mas eu gritei e ele deixou a roupa e fugiu. Ela mentiu para José. Potifar zangou. Minha esposa, José, onde está José? Levou ele e meteu ele na cadeia. E ele na cadeia não ficava bom. Os presos do rei, significa naquela cadeia, não havia como sair. Era para ele morrer lá, apodrecer lá. Mas o sonho dele se mantinha.
Não importa o que você vai passar nesta vida, não deixa morrer o seu sonho. Não deixa morrer o seu sonho. E aí José manteve. Só que aconteceu uma coisa. Por ele temer a Deus. Logo que ele entrou na cadeia. Vejam o que aconteceu com ele. Quando ele entrou na cadeia. Aonde gostar disto. Aleluia. E diz que. E estamos aqui no versículo mesmo. Vamos para o versículo 21. O Senhor, porém, quem é esse Senhor? Deus. O Senhor, porém, estava com quem? Por que estava com José? Porque ele temia Deus. O Senhor, porém, estava com José. E estendeu sobre ele a sua benignidade. E deu-lhe graça aos olhos do carcereiro Moro. O carcereiro entregou na mão de José todos os presos que estavam na casa do cárcere. E ele fazia tudo o que fazia ali. Aia! De repente, José, quando ele entra na cadeia, Deus dá a ele favor e graça. Além de ficar um prisioneiro, ele foi colocado chefe mesmo na cadeia. Mesmo na cadeia, ele ficou chefe da cadeia. Fazia o que ele queria sempre na cadeia. Era chefe dos prisioneiros. E o chefe da cadeia, se não fazia trabalho nenhum, deixava tudo nas mãos de quem? De José. Dizia, José, fica chefe. Quando você tem a Deus, ele dá a você favor. Com esse favor, as portas se abrem para você. Na escola, no serviço, nem por onde você vai. Esse favor vai acompanhar a você. Porque a mão de Deus será sobre você sempre. Está vendo? O benefício de temer a Deus, ele recebeu favor e graça. Ficou chefe na cadeia. Até que um dia o rei teve um sonho, o rei Faraó. E nem conseguiu interpretar o sonho. E chamaram a José. Ele saiu da prisão para se tornar primeiro-ministro do país. Ficou dono do país. Chefe no país. Governador. E no tempo de fome e de crise, ele deu de comer a sua família e salvou o Egito. Ele trouxe soluções, porque lembra uma luz a brilhar no mundo em trevas. Ele brilhou no Egito. Ele brilhou no Egito, tornou-se governador, salvou os egípcios e salvou o seu povo da fome. E perdoou os irmãos que o haviam odiado. Como que ele saiu de escravo para preso? De preso, de prisioneiro para governador? O temor de Deus. Quando você teme a Deus, Ele vai preservar a você até o fim. Porque você não sabe o que Deus tem para você. Ele tem grandes planos. Surgiu um problema no Egito que ninguém podia resolver, só José. Não foi por meio do currículo que ele meteu, foi pelo espírito que ele tinha. Deus deu-lhe o espírito de interpretar sonhos. Deus deu-lhe o espírito de sabedoria e revelação. Haverá tempo que haverá problemas no mundo em que ninguém vai ser capaz de resolver. Mas Deus dará a você ideias pelo Espírito Santo para você resolver. Isso vai fazer você ser promovido. O temor de Deus. Estão a perceber aqui? Esse é o princípio. Como terminou José? Qual foi o fim de José? Qual foi o seu fim? Tornou-se o quê? Primeiro-ministro do país. Significa ele que mandava no Egito. Fora de Faraó, era ele. Mas era um estrangeiro. Como é que ele foi promovido? O Senhor era com José. Ele estendeu a sua benignidade. Lhe deu o seu favor. Porque ele soube dizer não ao desejo da carne. Mas dizer sim à vontade de Deus. Ele temeu Deus. Estão a perceber? Então, esse é o princípio número um. O valor número um, o temor do Senhor. Aleluia. Valor número dois. Princípio número dois. Princípio número dois é o conhecimento de Deus. O conhecimento de Deus. Aleluia. O conhecimento de quem? De Deus. Esse tem que ser o seu princípio, o seu valor. Conhecer a Deus. Procura conhecer a Deus. Preocupa-se em conhecer a Deus.
Daniel disse uma coisa, ele disse que haverá um tempo em que haverá crise no mundo, em que haverá tribulação no mundo, mas o povo que conhecer o seu Deus, esse povo ficará forte e fará proezas, fará grandes realizações. Oh, irmãos, esse é o tempo de fazer grandes coisas, o tempo de grandes realizações, grandes descobertas. Há muita coisa que temos que descobrir, há muita coisa por explorar, há muita coisa em diferentes áreas que podemos trazer criatividade. Você tem que ser criativo, tem que ser criativo. Não deixe sua mente dormir, não. Tem que ser criativo. Deus vai dar a você ideias. Você já viu pássaros? Pássaros. Os pássaros a voar. Alguém viu um pássaro a voar? Não, pensou em fazer um avião para voar como um pássaro. O avião não é novidade. O avião é a cópia do pássaro. A baleia engoliu a Jonas. Jonas ficou 3 dias e noites na barriga da baleia. E alguém criou um submarino para andar debaixo do mar. O submarino não é novo, porque o primeiro submarino foi a baleia que engoliu a Jonas. Submarino de Deus. Hoje estão a fazer prédios, chama-se skyscraper em inglês. Prédios que sobem até ao céu. Muito compridos, não chegam no céu, mas são muito compridos. Não são novidade. Jacó um dia dormiu e sonhou uma escada que ligava o céu e a terra. Os anjos a subir e descer. Aquele era o aranha-céus de Deus. Sabiam? Por que que hoje muitas descobertas que existem agora são de pagãos? Quem descobriu um avião? Quem criou o avião? Quem fabricou o carro? Não aparecem cristãos, parecem ser pagãos. E nós temos Deus em nós. Veres em Jesus Cristo estão escondidos os tesouros da sabedoria e da ciência. Há muita coisa que o Espírito Santo pode abrir a sua mente, abrir os seus olhos para você compreender, para ser criativo, para trazer soluções aos problemas da humanidade, para ver as necessidades que estão no mundo hoje e trazer a solução, e ser você uma solução, ser você uma luz. Mas para chegar nesse nível, tem que conhecer a Deus. Tem que conhecer a Deus. Este é o princípio número 2. Conhecer a Deus. Tem que ter uma conhece a Deus. Conhece a Deus. Aleluia. É isso. Conhecer a Deus. Por quê? Porque quando há ataques, quando há crises, quando há problemas no mundo, todo mundo vai ficar com medo. Os vossos pais, os vossos avós, bisavós, vão ter medo. Você vai precisar dizer: papá, não chora. Mamã, não chora. O meu Deus fará isto. O meu Deus abrirá essa porta. O meu Deus não chora. Aleluia. Oh, glória. Sim. Conheça Ele. Conheça Ele. Procura conhecer a Deus. Tire a palavra dele. Venha sempre à igreja. Passe tempo com ele. Conheça ele. Procura conhecer a Deus. O povo que conhecer o seu Deus. O seu Deus. Não disse o nosso Deus. Cada um conhecer a Deus de uma forma individual e pessoal. Hoje em dia há muita gente que não está preocupada em conhecer a Deus. Sabe o que eles querem? Só querem ser curados. Só querem milagre. Querem ser curados. Querem problema resolvido. Querem negócio andar. Eles não estão preocupados em conhecer a Deus. Quando você conhece a Deus, os seus problemas todos serão resolvidos pelo conhecimento. O conhecimento de Deus dá a você descanso, dá a você paz, dá a você tranquilidade para resolver problemas sem medo. Qual é o nível do conhecimento de Deus que você tem? Aleluia. Escute, amados. Fora do conhecimento de Deus, isto aqui é muito essencial. Olhem para isto. Fora do conhecimento de Deus, você como jovem, como adolescente, você é um futuro líder amanhã. Sabia disso? Um futuro líder amanhã. Se você ser pai de família ou mãe de família, já é líder. Mãe de onde de casa é líder. Não falando de empresa, de escola, muita coisa. Qualquer líder tem que conhecer algo mais. Lembra o que eu disse? Estamos numa era agora de conhecimento.
Mas muito conhecimento que abre na internet não é real. Outro é forjado, outro é real. Conhecimento não é conteúdo. Pensa mesmo na escola. Quem de vocês já tirou 20 na terceira classe, 20 na sétima ou na décima segunda? Mas se agora levaram o mesmo exame que você fez há anos atrás, onde você tirou 20, de zero em faça hoje, pode agora tirar 0 ou 5. Sim ou não? Quando vocês na universidade fizeram uma cadeira e tiraram boa nota, 19, 15, bateram o teste. Bateram o teste. E passaram até graduaram. Mas se levarem aquele mesmo teste, dizerem, sem te avisar, dizer, vem aqui, e chegou, senta, faça o teste. Você não ia se lembrar de nada, era só estrelas. Tirava 2. Por que tirou 20 ou 15 lá? Agora tira 2. É porque você teve, não foi conhecimento, foi conteúdo. Conteúdo não é conhecimento. Conteúdo é aquilo que o professor ensina, é aquilo que o livro ensina. Conhecimento é aquilo que fica retido na sua mente, é aquilo que você consegue reter. Aquilo que você leu, estudou e aprendeu, aquilo que você consegue reter e pode usar no dia a dia, chama-se conhecimento. Agora, muitos hoje, sabe o que fazem na escola? Só memorizam. Não procure memorizar a matéria. Procure compreender a matéria. Para você compreender, você vai saber responder. Vai saber relacionar aquela matéria da escola com a vida do dia a dia. Porque esse é o propósito da escola. Aprender na sala de aulas para usar aquele conhecimento para resolver os problemas do dia a dia. É por isso que hoje em dia há pessoas que têm certificados gordos. 19, 15, 20. Mas na prática não sabe fazer o que está ali. Não sabe. Porque teve muito conteúdo memorizado, mas não teve conhecimento. É como vocês estão na escola também. Quem está estudar? Quem está na escola? Quem está estudar? Ok. Procure compreender o que o professor explica e a matéria. Não procure memorizar apenas, procure compreender o conteúdo. Tem que haver alguma coisa, um substrato, alguma coisa que você captou, que isto aqui eu entendo e sei. Se me perguntarem isto a qualquer dia, em qualquer hora, eu vou responder. Isso é conhecimento. Por exemplo, ao sair daqui para casa, aquilo que você vai poder reter no seu espírito, de que possa se lembrar, mesmo no próximo ano, será o seu conhecimento. Então, muitos na escola não conhecem, não sabem, só memorizaram. Você esquece. Então, você tem que ter conhecimento, procura conhecer, estuda muito, leia, estude. Estude muito a Bíblia, que é a base de tudo. Mas por que estudar alguma coisa? Hoje em dia, muitos já não lê. Já não se lê hoje. Muitos já não lê. Hoje já não se estuda para saber. Se estuda para fazer o quê? Para passar. Você quer um 10. 10. Isso é um 10. Um 9,5. Vão arredondar para 10. Não! Você quer mais, além de 10. Não quero 10. Eu quero saber. Eu quero saber. O conhecimento é poder. Seja alguém cheio de conhecimento. Mas, acima de tudo, o conhecimento de Deus, em primeiro lugar. Conhece Deus. O seu Deus. Quer um exemplo na Bíblia? Aleluia. Nós encontramos na Bíblia, no livro de Daniel, capítulo 3, versículo 16. Quero ler nessa versão aqui. Daniel 3, 16. Diga conhecimento.
Diga conhecimento. Conhecimento. De Deus. De Deus. Daniel 3. Aleluia. Amém. Estão aqui? Amém. Estão aqui? Amém. Daniel 3. Vamos ler para o versículo 3. Aqui na minha versão diz assim: ao ouvir isso, Nabucodonosor ficou furioso e mandou chamar Sadraque, Mesaque e Abednego. Eles foram levados para o lugar onde o rei estava. Ele lhes disse: é verdade que vocês não prestam culto ao meu Deus, nem adoram a estátua de ouro que eu mandei fazer? Pois bem, será que agora vocês estão dispostos a se ajoelhar? Adorar a estátua? Logo que os instrumentos musicais começaram a tocar, senão vocês serão jogados na mesma hora numa fornalha acesa. E quem é o Deus que vos possa livrar da minha mão? Qual foi a resposta dos três jovens? Versículo 16. Sadraque, Mesaque e Abednego responderam assim: ó rei, nós não vamos nos defender, pois se o nosso Deus, a quem adoramos, quiser, ele poderá nos libertar, nos salvar da fornalha e nos livrar do seu poder, ó rei. E mesmo que o nosso Deus não nos salve, o Senhor pode ficar sabendo que não prestaremos culto ao seu Deus, nem adoraremos a estátua de ouro que o Senhor mandou fazer. Estão a ver aqui? O rei Nabucodonosor, ele ergueu uma estátua de ouro de mais ou menos 27 metros de altura e 2 metros de alguma coisa de largura. E ele disse: todo mundo tem que adorar essa estátua. Qualquer que negar, ele será lançado vivo na fornalha de fogo aceso. Já viu fogo aceso? Então aí tocaram trombetas, tocaram harpas, tocaram sinos. E todos se ajoelharam, exceto esses três jovens. Por que é que eles não se ajoelharam? Por quê? Por quê? Por quê? Porque eles conheciam o seu Deus. Eles disseram: nós temos um Deus que criou o céu e a terra, e nós somos hebreus. Nós não vamos ajoelhar para esta estátua. Não vamos. Mesmo com fogo, o rei chamou e disse a eles: vocês negam ajoelhar? Será que quem é o Deus que pode vos livrar da minha mão e do fogo? Quem é esse Deus? Agora vos dou mais uma chance. Vamos tocar os sinos e vocês vão ajoelhar e adorar. Se negarem, fora. Tocaram, os três já disseram: mesmo assim, não vamos. Disseram: viva, ó rei! O nosso Deus é capaz de nos livrar do seu fogo. E se não nos livrar, mesmo assim, saiba, ó rei, que nós não vamos prestar culto nem homenagem à tua estátua. Ah, o rei zangou. Disse: o quê? Metam eles! Amarem eles! E a ordem do rei era tão urgente que aqueles soldados fortes que levaram cordas e amarraram os três jovens e lançaram eles naquela cova de fogo. Tanto que o fogo, a chama do fogo, queimaram os soldados. E os três jovens caíram vivos na fornalha do fogo acesa. Só que o fogo não teve poder sobre eles. O fogo não lhes queimou. Por quê? Porque eles conheciam o seu Deus. O rei mais tarde foi de longe, espreitou para a fornalha e olhou e viu, contou 1, 2, 3, 4, 4, 3, 2, 1. Disse: ah, metemos 4 homens lá. Disseram: 3. Disse que imagina, estou a ver 4 homens soltos a passear no meio do fogo. Oh, aleluia! Glória! E
Cristo é veio quatro homens, e o quarto homem é parecido com o Filho dos Deuses. Aquele quarto homem é o Espírito Santo. Aquele quarto homem. Aleluia. Quando você conhece Deus e confia nele, não importa o que vier sobre você, não importa os desafios que vão vir no futuro, Ele vai enviar aquele quarto homem. Ele vai tirar você da cova. Ele vai levar a você. Ele vai salvar a você. Ele vai mostrar a você o caminho. Aquele quarto homem. Aleluia. Quando os seus colegas não saberem o que fazer, quando os seus amigos entrarem na cova, você vai dizer: não, o quarto homem está aqui. Aquele quarto homem é aquele de que Jesus disse: rogarei ao Pai e vos dará um outro Consolador, que será convosco para sempre, o Espírito de verdade. É o Espírito Santo. Ele é o nosso ajudante. Ele foi para lá e apagou o fogo. O fogo não queimou ele, só queimou as cordas só. E eles passearam no fogo. Não importa os problemas que você vai ter nessa vida, você vai vencer todos os problemas da vida. Por quê? Porque você tem um quarto homem. Viva nessa consciência. Eu não estou só. O Espírito deixa comigo. Diga assim: eu não estou só. O Espírito Santo está comigo. Quando já não há soluções físicas, quando não há soluções no mundo, quando não há soluções na medicina ou na escola, quando a ciência não tem mais respostas, o Espírito Santo guia-me. Ele me dá o que falar. Ele me diz o que fazer. Ele apaga o fogo. O quarto homem. Aleluia. Como que aquele quarto homem veio? Veio porque aqueles jovens conheciam o seu Deus. Você conhece o seu Deus? Imagine lá em casa, dizem a você: tem missa aqui, queremos fazer missa para o nosso bisavô que morreu. O que você vai fazer? E se você não fazer essa missa, já não é filho de casa. Sai daqui, vai ficar na rua. O que você vai fazer? Vai dizer: ah, bem, papá, vou fazer, pelo menos hoje, o meu Deus é capaz de me livrar. Conheceu Deus? Quem é esse Deus? É o Pai de Jesus Cristo, nosso Senhor. É o único Deus que tem que ser adorado. Não adoramos estátuas, não adoramos antepassados que morreram, defuntos, ir à campa no domingo, dizer: vovô, chumbei primeiro trimestre. Estou a pedir ao vovô, meu primo. Vovô, ele morreu, se calhar ele nem fez primeira classe. Como que ele vai ajudar a você a passar quinta classe? Vovô, na escola. Não, você vai dizer: Espírito Santo, abra minha mente, dá-me ideias, dá-me sabedoria. Espírito Santo. Eu me recordo, eu fazia essa admissão na UEM, anos atrás. Então, eu tinha que fazer o segundo exame, que era, porque era para fazer dois exames. Fazer o segundo, que parecia muito complicado, complicado mesmo. E aí havia um zelador que controlava para não se cabrar, né? Sabe o que ele dizia? Ele dizia: cabeça para cima para pensar, cabeça para baixo para escrever. Ninguém podia ver assim para o vizinho, né? Copiar. Eu sei as irmãs dizer: não podia! Tinha que sentar e alguns olhavam para cima, via estrela. Baixava a cabeça, sonecava. E eu respondi todas as questões e ficaram umas poucas questões, umas quatro questões. Só aquelas quatro valiam muitas notas. E eu já não me lembrava daquilo que tinha que responder ali. E eu sabia que esse exame é decisivo para mim. Eu não disse: cocô, não, a cofa, vovó que morreu. Não, eu me lembrei.
Espírito Santo, meu professor. Oh, obrigado, professor. Escuta, e ali eu queria gritar, tá vendo, né? Mas não podia porque era dia de exame. Eu queria. Oh, Espírito Santo, professor, ensina-me isso aqui. Abre-me, faz-me lembrar isto, professor. Aí eu nem sei como a minha mente se abriu. Me lembrei tudo que eu havia lido. Eu peguei e comecei a desenhar respostas. Abrir a tua mente para negócios, a tua mente para a escola, a tua mente para a família. Ele vai abrir a tua mente para pensar numa coisa que ninguém está a pensar agora, para criar algo que não existe agora. Se ser criativo, trazer soluções para o mundo agora, ele pode abrir a sua mente. Lembre-se, o Espírito Santo conhece Deus. Não fica aí confuso. Nem sei o que fazer. Nem sei o que dizer. Não sei o que fazer. Não sei. O professor está em mim. Não sei. Eu não sei. Como é que eu não sei? Como é que eu não sei? O professor está em mim. O professor está em mim. E não é como eu não saber. Tudo que eu começo, eu termino. Eu tenho sabedoria de Deus. Sei o que fazer. Sei o que dizer. Na hora certa. Na hora certa. A primeira vez. A primeira vez. Mesmo numa entrevista de trabalho, que chamaram você. Fazem-te questões. De repente, Espírito Santo, dá-me palavras. Você abre a boca, começa a falar. E eles. Yeah. Como é que você aprendeu essas coisas? Passa para aqui. Você nem sabe o que você disse. Só falou isso.